São Paulo nunca dorme, mas naquela noite parecia ter esquecido de respirar. A chuva caía grossa, lavando o asfalto, e as luzes vermelhas dos carros se refletiam nas poças como feridas abertas. Eu estava parada sob a marquise da Augusta, o capuz encharcado e as mãos frias, tentando decidir se voltava para casa ou deixava a cidade me engolir de vez. Meu nome é Helena. 32 anos, jornalista. Passei a última década escrevendo sobre a dor dos outros, guerras, perdas, desastres. Mas há meses não consigo escrever nem sobre mim. Desde que ela foi embora. Foi ali, entre buzinas e fumaça, que eu a vi pela primeira vez. Lívia. Ela estava sentada num degrau, o cabelo grudado na testa pela chuva, os olhos fechados, cantando baixinho uma música que o som da cidade quase engolia. Tinha um violão no colo, mas não tocava. Só deixava as notas saírem da boca, suaves, como se fossem feitas para curar o que o mundo quebra. Quando o farol abriu e a multidão começou a correr, ela levantou o rosto, e nossos olhos se encontraram. Foi rápido, mas suficiente para me desarmar. Não sei o que me fez parar. Talvez o jeito como ela parecia não pertencer àquele caos. Talvez o fato de eu ter esquecido o que era se sentir viva. Tá tudo bem? Perguntei, me aproximando. Ela sorriu. Para quem vive em São Paulo? Tá, sim. O sorriso dela tinha o tipo de ironia que só quem sobrevive aqui entende. E o som da voz, mesmo no meio do barulho, soava como um abrigo. Tá esperando alguém? Perguntei. Sempre espero. Mas nunca sei quem. Ela riu e olhou pro céu. E eu juro, Áquila, que o tempo parou por um segundo. O tipo de segundo que muda tudo. Acabamos caminhando juntas até a esquina. Ela segurava o violão com uma mão e um copo de café com a outra. Sou música de bar, disse. Canto onde quiserem me ouvir. E sempre chove quando canta. Às vezes. A cidade gosta de drama. Eu ri. E fazia tempo que não ria assim, de verdade, sem pensar no motivo. Paramos em frente a um boteco de azulejos antigos. Ela me convidou para entrar. Só se prometer não pedir sertanejo. Prometo. Lívia tocou no canto, entre risadas e copos batendo. A voz dela era quente e melancólica, como se cada nota fosse uma confissão. E quando olhou para mim enquanto cantava, entendi que ela não cantava para ninguém, cantava para mim. Ficamos até tarde. Depois da última música, ela veio até minha mesa. Vai embora sozinha? Perguntou. Sempre vou. Então hoje não. A chuva tinha parado. As ruas ainda brilhavam, refletindo as luzes da cidade como um espelho quebrado. Andamos lado a lado, em silêncio. Quando chegamos na minha rua, ela parou. Você tem um olhar triste. E você tem um dom para ver o que eu escondo. Ela deu um passo à frente, e por um instante pensei que fosse me beijar. Mas apenas encostou a testa na minha e sussurrou. A tristeza não te faz menos bonita. Só mais real. O coração disparou. Antes que eu pudesse reagir, ela sorriu de novo e foi embora, sumindo na esquina com o violão nas costas. Fiquei parada ali, ouvindo os sons da cidade como se tudo tivesse mudado. E talvez tivesse. Na manhã seguinte, tentei convencer-me de que era só uma noite qualquer. Mas o nome dela ficou preso na garganta, e a lembrança da voz ainda ecoava. No meio da tarde, recebi uma mensagem de um número desconhecido. Hoje canto na Vila Madalena. Se quiser, o café é por minha conta. O mundo voltou a respirar. Alguns dias depois, a vila fervia. Lívia estava no mesmo canto do bar, sorrindo quando me viu. Achei que não viria. Achei que não fosse me chamar. A cidade é grande demais para deixar passar quem te olha como você me olhou. Fiquei sem ar. E naquele instante, entendi que São Paulo, apesar de fria, também sabe guardar milagres em becos iluminados por luzes de neon. Quando ela começou a cantar, a chuva voltou. E, como da primeira vez, parecia que era o céu tentando ouvir melhor. São Paulo é uma cidade que nunca te deixa dormir por inteiro. Mesmo quando o corpo cansa, o barulho da vida insiste. Buzinas, sirenes, gente falando alto nas calçadas. Mas naquela noite, o que me acordou não foi o barulho lá fora. Foi o silêncio que ela deixou. Passei o dia inteiro tentando fingir que não pensava em Lívia. Mas cada música que tocava no rádio, cada esquina com cheiro de café e cigarro me levava de volta ao bar da vila. Aquele olhar, aquele quase beijo que ainda ardia na lembrança. Quando o sol começou a se esconder atrás dos prédios, decidi ir. Sem planos, sem desculpas. Apenas fui. O bar estava cheio. Gente rindo alto, copos se chocando, vozes misturadas com o som de uma banda que tentava ser ouvida. Mas, mesmo no meio da confusão, eu a vi.
No mesmo canto, com o violão no colo e a voz dominando tudo. Lívia cantava uma versão lenta de O Mundo é um Moinho, e cada verso parecia atravessar a pele de quem ouvia. Quando me viu, o sorriso dela mudou de tom, um pouco surpresa, um pouco aliviada, como quem vê o que estava esperando há muito tempo. Terminei o meu drink antes de perceber que o coração estava batendo rápido demais. Depois do show, ela veio direto para mim. Eu sabia que ia voltar. Arrogante. Intuitiva. Ela riu. Posso me sentar? Conversamos por horas. Sobre nada e sobre tudo. Ela me contou que morava num quarto alugado no centro, que fazia shows para pagar as contas e que, às vezes, pensava em ir embora da cidade, mas algo sempre aprendia. E você? Perguntou. Ainda escreve? Tento. Sobre o quê? Sobre pessoas que fingem estar bem. Ela ficou me olhando por um tempo, o olhar fundo. E você finge? Todo dia. Lívia não respondeu. Apenas pegou o violão de novo, dedilhou algumas notas e começou a cantar baixinho. A voz dela era quase um sussurro, e o bar inteiro pareceu se calar para ouvir. A música falava de recomeços, de amores que voltam disfarçados de acaso. E quando terminou, o silêncio que ficou foi quase sagrado. Saímos juntos. A rua estava úmida, o ar cheirava a chuva e gasolina. Ela acendeu um cigarro e me ofereceu. Larguei há anos. Então só segura, para lembrar o gosto da desobediência. Rimos. E foi ali, entre fumaça e faróis, que o tempo parou de novo. Ela me olhou de um jeito que desmonta qualquer defesa. E disse: a cidade é grande demais para a gente continuar fingindo que é coincidência. Eu não soube responder. Então ela chegou mais perto, quase encostando os lábios nos meus, mas desviou na última hora, como se quisesse me deixar naquele limite entre o desejo e o medo. Ainda não, sussurrou. Eu quero que você se lembre. E foi embora. Em dias depois, o nome dela virou música dentro da minha cabeça. Lívia. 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 Trabalhar virou ato mecânico. Escrever, impossível. Eu saía de madrugada só para passar na frente do bar, mesmo quando ela não estava lá. A cidade inteira parecia conspirar para me lembrar dela. Uma noite, encontrei um bilhete preso na porta do meu prédio. Quinta. Mesmo lugar. PS. Traz coragem. Sorri. E, pela primeira vez em meses, senti vontade de existir. O bar estava mais vazio que o normal. Ela me esperava, sentada na calçada, o violão encostado na parede. Trouxe? Perguntou. O quê? A coragem. Assenti. E antes que eu dissesse qualquer coisa, ela me puxou pela mão e me levou para dentro. Não pro bar, para a cozinha dos fundos, onde o cheiro de fritura e cerveja antiga se misturava com o som abafado da música. Lá dentro, o mundo ficou pequeno. Apenas ela e eu. A vida me ensinou a não criar laços, disse, encostando-se na pia. Todo mundo vai embora, cedo ou tarde. Então me ensina a ficar. Ela riu, um riso nervoso. Ficar é fácil. O difícil é confiar. E você confia em mim? Ainda não. Mas quer. Quero. E isso já me assusta o bastante. O ar parecia pesado demais para respirar. Dei um passo à frente, ela deu um passo atrás, até que já não havia mais espaço. O cheiro dela misturava chuva, cigarro e mel. Os olhos, escuros, pediam o que as palavras não ousavam. Eu te avisei, ela disse. São Paulo engole o que a gente ama. Então a gente engole São Paulo antes. Foi ela quem me beijou. E o beijo foi como um trovão, veio para quebrar o silêncio que a vida nos impôs. Não houve hesitação, nem culpa, nem medo. Apenas o reconhecimento. Como se estivéssemos nos esperando desde sempre. Ficamos ali por horas. Falamos sobre o passado, o dela cheio de fugas, o meu cheio de muros. Ela me contou sobre uma mulher que partiu sem dizer adeus, sobre o medo de repetir a história. Não quero ser o erro de ninguém, Helena. E se for o acerto? Ela encostou a testa na minha. Então que o mundo me perdoe. Do lado de fora, a cidade continuava viva, buzinas, sirenes, risos, o caos de sempre. Mas dentro daquele pequeno quarto de bar, tudo era calma. E quando amanheceu, percebi que fazia anos que eu não via o nascer do sol em São Paulo. A luz batia fraca nas janelas, dourando o rosto dela. Lívia dormia com a cabeça no meu ombro, e o som do coração dela marcava um ritmo que eu nunca quis esquecer. Manhã seguinte. O café estava frio. Ela se espreguiçou, sorriu e disse: agora entendo o que é acordar em paz nessa cidade. Achei que paz não existisse aqui. Talvez a gente só precise da pessoa certa para ouvir o barulho junto. E riu, com aquele riso leve que parecia curar. Em dias depois.
Começamos a nos ver sempre. Caminhávamos pela Paulista à noite, de mãos dadas, rindo do medo dos outros. Fazíamos planos pequenos, um show, um café, um pôr do sol. Nada grandioso, mas cada instante parecia milagre. Até que um dia ela me disse: "Eu quero ficar, Helena. Mas se um dia eu for, promete não me procurar." "Por quê?" "Porque eu quero que o que a gente tem agora dure para sempre. Mesmo que acabe." Não respondi. Só a abracei mais forte, tentando guardar o cheiro dela, a voz, o jeito. Porque lá no fundo eu sabia: ninguém passa por São Paulo sem deixar cicatriz. Havia uma calma estranha na cidade. Talvez fosse o começo do inverno, ou talvez fosse o coração tentando aprender o que é paz depois de tanto tempo de ruído. Desde que Lívia entrou na minha vida, São Paulo tinha mudado de som. As sirenes ainda gritavam, os carros ainda corriam, mas agora, no meio disso tudo, existia um silêncio bonito. O tipo de silêncio que vem quando duas pessoas se entendem só de olhar. Vivíamos num apartamento pequeno, no 10º andar de um prédio antigo da Bela Vista. O elevador fazia um barulho terrível, o chuveiro tinha humor próprio, e o vizinho do andar de cima parecia arrastar móveis todas as noites. Mas era o nosso lugar. Ali, entre paredes finas e janelas abertas pro caos, o amor respirava. Lívia acordava antes de mim. Sempre fazia café e cantava baixinho enquanto penteava o cabelo diante do espelho. Eu fingia dormir só para ouvir a voz dela misturada ao som do vento batendo nas janelas. Às vezes, ela improvisava versos para me provocar. "Acorda, menina do caos, o mundo já tá em desordem e você ainda sonha com paz." Eu ria, jogava o travesseiro nela e ela fingia se ofender. Mas bastava um olhar para que o riso virasse abraço. Nos domingos, saíamos cedo para a feira da Praça Roosevelt. Ela comprava flores, sempre girassóis, e eu trazia frutas demais, mesmo sabendo que não daria tempo de comer tudo. Lívia dizia que eu tinha mania de futuro. E talvez tivesse mesmo. Aprendi a acumular planos para não lidar com o medo do agora. Lívia ensaiava com o violão na varanda. O som ecoava pelos corredores do prédio, e às vezes algum vizinho batia na parede, uns pedindo silêncio, outros aplaudindo. Ela levava a música a sério, mas não como profissão, como respiração. "Se eu parar de tocar, paro de existir", dizia. Eu escrevia reportagens, crônicas, textos que ninguém lia. Mas quando ela começava a cantar, eu largava tudo. A caneta caía, o mundo sumia, e eu me perdia na voz dela. Naquela época, comecei um caderno novo. Chamava Coisas que o amor me ensinou em São Paulo. A primeira frase dizia: "Às vezes, o amor mora em um apartamento pequeno e barulhento, mas é o único lugar onde o silêncio faz sentido." As noites eram o nosso ritual. Lívia tocava em bares pequenos, Pinheiros, Vila Madalena, Consolação. Eu sempre estava lá, sentada no canto, fingindo ser parte da plateia, mas sabendo que cada nota era para mim. Ela dizia que eu era seu amuleto, e eu fingia não acreditar. Depois do show, caminhávamos pelas ruas iluminadas, compartilhando um cigarro e histórias que nunca contamos para ninguém. Falávamos sobre o passado, mas sem dor, como quem limpa uma ferida antiga com cuidado. Uma vez, ela perguntou: "Você acredita em destino?" "Acredito que a cidade tem ouvidos." "E que ela ouviu a gente?" "Acho que sim. Ou talvez só cansou de nos ver sozinhas." Ela riu, e o som daquele riso me fez prometer silenciosamente que eu nunca deixaria o amor dela se perder. Vivíamos de pequenos gestos. Pintamos uma parede de amarelo. Adotamos uma gata preta, chamamos de Luna, porque, segundo Lívia, toda casa precisa de uma lua que assista o amor acontecer. Fazíamos jantares improvisados com o que sobrava da feira. Tomávamos vinho barato e fingíamos ser ricas. A cidade lá fora era uma fera, engolia sonhos, devorava pressa. Mas dentro de casa, o tempo andava descalço. Eu escrevia enquanto ela tocava, e, às vezes, trocávamos olhares como quem diz estamos aqui, sobrevivendo à cidade e à vida. Era aniversário dela. O bar estava lotado. Lívia subiu ao palco e me procurou no meio da multidão. Quando me achou, sorriu de um jeito que fez o coração parar. "Essa música", disse ao microfone, "é para quem chegou quando eu já tinha desistido de ser encontrada." E começou a cantar. A letra falava de encontros improváveis, de amores que nascem no meio do caos, de duas mulheres e uma cidade que não sabia o que fazer com elas. Eu chorei. E pela primeira vez em muito tempo, senti orgulho de estar viva. Depois do show, fomos para casa de mãos dadas. Ela se encostou na janela e disse:
Eu nunca achei que fosse durar tanto tempo. E acha que vai acabar? Tudo acaba. Mas enquanto durar, que seja bonito. Abracei-a por trás. Então promete que vai ser bonito até o fim. Ela virou o rosto, sorriu e disse: prometo. A vida seguiu. Com suas pequenas alegrias e pequenas dores. Algumas manhãs ela voltava dos shows exausta, e eu fazia café na madrugada para esperar. Outras, discutíamos por bobagens. Quem lavou a louça? Quem esqueceu a toalha molhada na cama? Mas até as brigas tinham um fundo de carinho. Porque, no fim, sempre acabávamos rindo, enroladas em lençóis, com a cidade inteira dormindo lá fora. Lívia começou a escrever músicas novas. Muitas falavam sobre nós. Uma delas dizia: o amor é um barulho bonito demais para se esconder. Eu a escutava compor e pensava que, se algum dia ela fosse embora, as canções seriam a minha forma de continuar ouvindo a voz dela. Naquela semana, começou a chover demais. São Paulo parecia desabar todos os dias, o céu cinza, o vento frio, a água descendo pelas ruas como se o mundo estivesse lavando a alma. Mas dentro de casa ainda era verão. Até que uma noite ela ficou quieta demais. Não cantou, não riu, não provocou. Ficou olhando pela janela, o cigarro aceso entre os dedos. O que foi? Perguntei. Nada. E deu aquele meio sorriso que não enganava ninguém. Lívia, só tô pensando que a gente não controla o tempo. Nem o de fora, nem o de dentro. Fui até ela, toquei sua mão fria. A gente controla o agora. E agora, você tá aqui. Ela me olhou como quem quer acreditar. E me beijou, lenta, profunda, como quem tenta segurar um momento para sempre. Na manhã seguinte, quando acordei, o café estava pronto e a janela aberta. O lenço dela, o mesmo que usava nos shows, estava pendurado na cadeira. Mas ela não. A chuva caía fina, e a cidade parecia diferente. Algo em mim sabia. O amor ainda estava ali, mas a calmaria tinha terminado. Quando acordei e percebi que ela não estava mais ali, São Paulo pareceu engolir o som do mundo. O café esfriava na mesa, o lenço vermelho pendurado na cadeira balançava com o vento vindo da janela aberta. A gata, Luna, dormia enrolada no sofá, indiferente à ausência. Mas eu sabia. Sabia que algo tinha mudado. Lívia tinha o dom de ir embora em silêncio. Tinha feito isso antes, com a própria vida, com as próprias dores, e eu fingia não ver, achando que o amor podia bastar. Mas o amor, às vezes, só revela o abismo. Passei o dia inteiro andando pela cidade. Pinheiros, Vila Madalena, República. Cada bar, cada esquina, cada sombra parecia trazer o rastro dela. Mas ninguém sabia dizer nada. Apenas olhares confusos e respostas curtas. Faz uns dias que não aparece. No quarto, à noite, o som da chuva voltava a cair no mesmo compasso da minha respiração, pesada, descompassada. Olhei para a parede amarela que pintamos juntas, e juro que ouvi o eco da voz dela dizendo: promete que vai ser bonito até o fim. E eu pensei, mas e se o fim chegou cedo demais? 3 dias depois. O celular tocou às 2 da manhã. Era o número dela. Onde você tá? Perguntei, antes mesmo de respirar. Silêncio. Depois, a voz dela. Desculpa. Desculpa não é resposta, Lívia. Eu sei. Mas é tudo o que eu tenho agora. O coração disparou. Me diz onde você tá. No lugar onde tudo começou. E desligou. A Avenida Augusta dormia sob a chuva. As luzes piscavam, os postes refletiam na água acumulada no asfalto. E lá estava ela, sentada no mesmo degrau onde a vi pela primeira vez. Violão encostado na parede, o rosto molhado de chuva e lágrimas. Cheguei ofegante, sem saber se gritava, chorava ou a abraçava. Por que você foi embora? Perguntei. Ela me olhou, e naquele olhar cabia o cansaço de quem lutou contra o próprio coração. Porque eu descobri que o passado não morre só porque a gente muda de endereço. Fala direito, Lívia. Ela respirou fundo, fechou os olhos e disse: a mulher que me deixou, voltou. O mundo ficou mudo. Só o som da chuva, as buzinas distantes, o eco do que eu não queria ouvir. E você foi com ela. Eu fui dizer que não podia mais. Mas precisei ver para entender. Olhei para ela em silêncio. O peito ardia, mas o olhar dela, o olhar não mentia. Entendeu? Perguntei. Que ela era o meu passado. E você é tudo o que vem depois. Fiquei parada, tentando segurar o choro. Mas ele veio. 3 dias, Lívia. 3 dias de inferno. Eu sei. E foram 3 dias para entender que eu não quero mais fugir. Ela se aproximou. As mãos tremiam. Eu precisei fechar uma porta, Helena. Senão,
Ia continuar entrando por ela o medo de te perder. De perto, vi o rosto dela cansado, os olhos vermelhos, a pele fria da chuva. E algo dentro de mim se partiu, mas não de raiva. De amor. De compaixão. De saber que às vezes a gente também precisa ir embora para voltar inteiro. Ficamos em silêncio por longos minutos. A chuva caiu mais forte. Lívia olhou para cima e riu, com aquele riso que sempre foi metade dor, metade vida. A cidade tá chorando com a gente. Não, respondi. Tá tentando calar para ouvir o que a gente vai decidir. Ela me olhou, séria. Então escuta, eu te amo. Isso não apaga o que fez. Mas explica por que voltei. E antes que eu pudesse dizer qualquer coisa, ela me abraçou. Molhada, trêmula, desesperada. E eu retribuí. O abraço não apagou a dor, mas deu forma a ela. Era o tipo de abraço que diz eu sei que te machuquei, mas ainda sei o caminho de volta. O elevador velho rangeu como sempre, e a gata veio correndo quando abrimos a porta. O cheiro de café velho ainda pairava no ar. Nada parecia diferente, mas tudo estava. Lívia deixou o violão num canto e se sentou no chão, encostada na parede amarela. Eu fiquei de pé, sem saber o que fazer. Ela passou a mão no rosto, e a voz saiu baixa. Eu nunca soube ficar, Helena. Minha vida sempre foi feita de partidas. E o que te fez voltar? O medo de te perder sem tentar direito. Ela se levantou, devagar, e veio até mim. Eu tô cansada de fugir. E eu tô cansada de te esperar. Então vamos cansar juntas. Senti o corpo relaxar. Foi ali, entre o barulho da chuva e o cheiro de café, que entendi que o amor, às vezes, é só isso. Duas pessoas decidindo não desistir no mesmo dia. Ela me beijou. Não foi um beijo de reencontro. Foi de recomeço. Molhado, lento, cheio de tudo que ficou pendente. Um beijo que dizia: eu voltei para ficar, mesmo que o mundo desabe. Dormimos pouco. Falamos muito. Ela contou tudo, sem esconder, sem mentir, sem tentar se justificar. E eu ouvi. Cada pedaço, cada dor, cada arrependimento. No fim, ela disse: eu não prometo perfeição. Eu não quero. Então o que você quer, Helena? Que o amor da gente aguente o barulho da cidade. Ela sorriu, encostou a cabeça no meu peito e disse: o amor da gente é o som que São Paulo não consegue apagar. Dias depois, voltamos ao bar. Lívia cantou uma música nova. A letra dizia: fui embora para entender o que já sabia, voltei para lembrar o que nunca esqueci. Quando terminou, aplaudiram. Mas ela só olhava para mim. E eu entendi. Aquela canção era a confissão mais bonita que alguém já me fez. Naquela noite, voltamos para casa de mãos dadas, sem medo dos olhares. O mundo podia continuar barulhento, impaciente, cruel. Mas dentro do nosso apartamento pequeno, o amor era suficiente. O amor, quando sobrevive ao que o mundo impõe, muda de voz. Deixa de ser grito, vira suspiro. Deixa de ser urgência, vira casa. E foi assim com a gente. Depois da tempestade, veio um silêncio bom. Não o silêncio de quem evita, mas o de quem finalmente entende. Os dias voltaram a ter cor. As janelas, antes abertas para a solidão, agora deixavam entrar o cheiro de café e pão fresco. Lívia ria mais. Eu dormia melhor. E São Paulo, mesmo sendo São Paulo, parecia menos cruel. O despertador nunca mais foi preciso. Lívia continuava acordando cedo, mas agora me acordava junto, trazendo café e o violão. O que é isso? Perguntei num sábado preguiçoso. Meu novo método para te fazer sorrir. Ela cantava músicas que misturavam o trivial e o infinito. Versos sobre pão, trânsito, amor e sobrevivência. E eu pensava, é assim que se faz eternidade, uma xícara de café por vez. Reaprendemos a rotina com cuidado. Ela voltou a cantar nos bares, mas agora eu ia junto sempre que podia. E quando não podia, deixava um bilhete na bolsa dela com alguma frase simples. Volta pra mim com o som do teu riso. Canta bonito para não deixar a cidade esquecer que o amor existe. E ela voltava. Sempre voltava. No início, ainda havia sombras. Pequenas inseguranças, lembranças que teimavam em aparecer. Às vezes, acordávamos de madrugada e eu a via olhando pro teto, os olhos perdidos. O que foi? Perguntava. Só medo de que tudo isso seja sonho. E se for, então que a gente nunca acorde. Foi nesse tempo que começamos um projeto juntas. Eu escrevia textos sobre amor e cidade. Ela musicava. Chamamos de Corações de Concreto. Publicávamos online, sem grandes pretensões, mas as pessoas começaram a ouvir, a comentar, a se reconhecer.
Mensagens chegavam de todo canto. Essa música me fez lembrar que o amor ainda é possível. Vocês me deram coragem. E eu percebi que o amor, quando é verdadeiro, reverbera. Não precisa gritar, basta existir para mudar quem cruza o caminho. Mudamos de apartamento. O antigo ficou pequeno demais para tanto riso, tanta vida. Encontramos um no centro, com janelas grandes e uma vista para a cidade que parecia um filme. No primeiro dia, pintamos de novo uma parede, dessa vez, azul. Lívia disse que o amarelo era para resistir, o azul era para permanecer. Adotamos outra gata, chamamos de Aurora. Luna parecia aprovar a novidade. As duas dormiam juntas, uma enrolada na outra, e Lívia dizia que éramos nós, em versão felina. À noite, abríamos o vinho barato de sempre, deixávamos uma música tocar e dançávamos entre as caixas ainda abertas. Não era felicidade eufórica. Era tranquila, serena. O tipo que a gente quase não percebe que tem, mas sente falta se um dia acabar. Chovia, claro. Em São Paulo, as melhores verdades acontecem quando chove. Estávamos deitadas no chão, olhando o teto, quando ela falou: eu escrevi uma música nova. Sobre o quê? Sobre o que veio depois da chuva. Pegou o violão e começou a tocar. A melodia era leve, mas tinha algo profundo. Falava de recomeço, perdão, e da coragem de ficar quando tudo grita para ir embora. E o refrão dizia: a cidade pode cair, que eu fico aqui, com o coração aberto, pro amor resistir. Chorei. Sem vergonha, sem esconder. Porque naquela música, havia tudo o que a gente foi, e tudo o que ainda seríamos. Ela parou de tocar, encostou o violão e me olhou. O que foi? É bonito demais para ser só nosso. Então deixa o mundo ouvir. E assim fizemos. Gravamos com um microfone emprestado, publicamos sem expectativa. Dias depois, a canção estava espalhada pelas redes. Gente do país inteiro comentando, mandando mensagens, dizendo que ouviram e sentiram. Era como se o amor tivesse saído do apartamento e encontrado abrigo nas ruas. Lívia foi convidada para cantar num festival de música independente. Eu a assisti do lado do palco, com a alma fora do corpo. Ela usava o mesmo lenço vermelho que deixará na cadeira naquela manhã em que foi embora. Antes da última música, pegou o microfone e disse: essa canção é para alguém que me ensinou que o amor não é sobre ficar ou partir. É sobre escolher todos os dias o mesmo coração. E começou a cantar depois da chuva. A plateia inteira cantou junto o refrão. Eu chorei, de novo. Mas dessa vez, era felicidade. O tipo de choro que vem quando a vida, por um instante, acerta o compasso. O vento da madrugada soprava pela janela. Lívia deitou no meu colo e ficou mexendo distraída nos fios do meu cabelo. Sabe o que é engraçado? Ela disse: o quê? Tudo começou porque eu estava cantando sozinha na chuva. E agora? Agora canto para não deixar o silêncio tomar o lugar do amor. Ficamos em silêncio depois disso. Mas não o silêncio de antes. Era o silêncio de quem já disse tudo o que precisava, e só quer sentir o tempo passar devagar. O relógio marcava 3 da manhã. Lá fora, São Paulo piscava suas luzes eternas. Aqui dentro, o mundo cabia em 2 corpos cansados, mas em paz. As músicas dela continuaram a crescer. Os meus textos também. Publicamos um livro juntas, Antes que Amanheça em São Paulo. Um compilado de tudo, músicas, crônicas, fotografias e fragmentos de amor. Na dedicatória, ela escreveu: para Helena, a calma depois da tempestade. No lançamento, o bar da Augusta estava lotado. As pessoas aplaudiram de pé. E no meio da multidão, eu pensei: o amor venceu. Não de forma grandiosa, mas da maneira mais linda possível, sobrevivendo. São Paulo continua barulhenta, caótica, viva. Mas eu aprendi a amar o barulho. Porque cada sirene, cada buzina, cada passo apressado me lembra que, entre tudo isso, 2 pessoas se encontraram e decidiram ficar. Lívia ainda canta, eu ainda escrevo, Luna ainda dorme enrolada em Aurora. Às vezes, acordamos cedo só para ver o amanhecer do alto da cidade. O sol nasce, tímido, entre os prédios. E eu penso, o amor também é isso, nascer de novo todo dia, mesmo depois da chuva. Ela segura minha mão e sussurra: sabe o que eu mais amo em você? O quê? Que você me encontrou quando eu não queria ser encontrada. E ficou. Fiquei. Antes que amanhecesse.